Salve, salve, galerinha, beleza? E aí, aqui é o Igor da MTB, tá ligado? Peguei a moto do nosso mano aí emprestada pra dar um rolê. Ah, moleque, e aí? Suavidade, tio. Se encostar aí na nova posição do capacete, tá ligado? O moleque quer trocar na minha bike essa moto, mano. Eu tô indeciso, tá, cara. Era pra eu ter entrado aqui, mano. Caramba, velho. Eu tô indeciso pra caramba, tio. Acho que eu vou pegar a mina nossa. Vamos, que vamos. E aí, galera, beleza? Mais um videozinho do Brau. Pequena brincadeira com vocês aí, né, velho? Só pra descontrair. Vou pegar a Avenida Norte aqui agora. Fazendo nossa pequenininha. Ai, caralho. Porra, quase que o cara foda agora, hein? Fechada do caralho, meu. Porra, meu irmão, liga certa! Puxa aqui, ó. Tô ali filmando, viu? Arrombado. O cara fechou, o cara da moto ali, agora nem fechou. Vem mesmo. Ainda fica que não tá certo, fazendo gesto. Mas né, fala o cara não liga certo, não liga porra nenhuma. Arrombado do caralho, tio. Já começa assim o vídeo, mano. Filho da puta! Fechou tudo também ali, não foi ele? Eu vi. Esse donzelo não liga certo, não quer porra nenhuma. E ele daqui tá certo, olha ele fazendo. O cara fechou, pô. Ele entrou assim na frente dele, da frente dele, agora ele veio mais na frente também. E tá tudo gravado aqui, você tá gravando. Ah, é? E não liga certo, não liga nada, né? Já vai entrando. É, mano. Só não vale a pena discutir, tá ligado? O cara não sabe quem é quem, tá ligado, velho? Não vale a pena não, mano. Vou pegar a custa bugar aqui. É isso aí, galera. Uma pequena demonstração aí do nosso trabalho. Tá ligado? O que mais tem no meu canal é vídeo de fechada. É vídeo de fechada que só o caramba. Como vocês viram aí agora, né? Mais uma fechada aí pra completar, velho. A galera desatenta. Fazendo essa parceria aí com o nosso amigo Igor da MTB. Nosso amigão aí, velho. O cara é mal gente boa pra caramba. Mal humildade. Oi? Na Mercado Livre. Aí, velho. Nós estamos fazendo essa parceria, ele gravou um vídeo aí, tá lá no meu canal. A invasão lá do nosso amigo Igor. Já era pra ter gravado esse vídeo faz tempo, quer dizer, eu gravei um, tá ligado? Mas ficou muito curto, tá ligado? Eu não gosto de fazer vídeo curto, mano. Eu gosto de fazer vídeo longo, mas...
pra você curtir um pouco a ilha nessa cidade, pá. Velho, eu falei, tá ligado? Olha pra ele, o cara fechando um cara da moto ali. É isso aí, Gil. Brincadeira, né? Tá gravando tudo. É, mano, às vezes o cara não quer nem falar palavrão, velho. Mas... pô, vocês viram, né, mano? Não tem como não, doido. Falta de respeito do caramba com nós, velho. É, mano, estamos chegando já no nosso local de destino. Queria agradecer a todo mundo aí. Queria agradecer também ao nosso amigo Igor aí por ter cedido o espaço. Tá ligado? Muito obrigado aí, Igor da MTB. Tudo de bom pra vocês. Se não for inscrito do cara aí, já se inscreve. Tá ligado? E se gostou do vídeo aí, vai no meu canal lá, Brau255. O link do vídeo vai estar na descrição do vídeo. Ou o link do meu canal, né? Na descrição do vídeo. E é isso aí, mano. Eu vou chegar aqui ali. Vou chegar aqui num lugar aqui que eu vou. É isso aí. Se gostou, like, se inscreve, se não for inscrito. Obrigado a todos. Falou, falou. Fui.